Uma vez com a Frontier que teve outro dia desse aqui para consertar a turbina. Hoje nós estamos vendo aqui que o cliente está reclamando de uma batida na roda, certo? Alguém falou que só trocando as pastilhas de freio resolvia. Mas ao desmontar aqui a roda, tirar a roda do local, eu verifiquei o seguinte, certo? Aqui os pinos já estão estragados, certo? Porque cada vez que removem para trocarem as pastilhas, não lubrificam os mesmos. Aí o que vai acontecendo? Ele vai se desgastando, certo? Aí chega dessa forma, chega com essa folga, certo? Fica com essa folga. Aí o pessoal acha que é só trocar a pastilha e resolve. Mas na realidade aqui tem que ser feito o que? Comprado um jogo de pino. A gente leva na retífica, eles faz a retífica dessa peça que é o suporte da pinça, certo? O que é que eles fazem aqui? Eles reabrem o furo onde o pino trabalha e faz uma bucha sobre medida pelo pino. Aí a pinça fica zerada de novo, sem folga, aí não bate. Se andando no lugar onde tem a trepidação, o que vai acontecer? Isso aqui vai bater, mas é uma pancada tão chata que vocês nem imaginam, certo? Hoje eu verificando ali um polo, eu vi que uma pessoa, não sei quem foi inteligente, que fez o que? O dono reclamava também da mesma pancada. Ele agarrou, soldou aqui a pastilha no suporte da pinça, deu um pino para a pastilha parar de bater. Aí ele reclamando que o carro só estava freando uma roda. Aí a gente trouxe aqui, aí eu desmontei tudo ali o polo, desmontei tudo ali e vi, porque ele disse que quando pisava no freio sobrecava uma roda. Claro que a pastilha estava soldada no suporte, não tinha como ter a freagem. Aí então é isso aí, eu vou mostrar pro dono do veículo aqui. Logo também as buchas da sapata aqui, logo de cara a gente tá vendo da Frontier que estão ruim, certo? Estão estragadas. Não sei se o cliente vai querer trocar tudo hoje. Já tá um pouco tarde também, mas a gente vai desmontar. Conforme ele resolver a gente faz, viu? Então mais uma vez aí, certo? A folga do outro lado talvez esteja pior do que essa, porque tá batendo mais do que esse lado. Eu dei uma volta no carro para identificar. E é isso aí. Pois valeu, galera. Olha aí, chocalheira que dá. Então, viu? Vamos resolver o problema aqui. Pois valeu.